Tá saindo já. Tem alcatra e medalhão, pronto. Tá 5,50. Quer dar uma olhada no cardápio? Vai levar pra comer aqui? Quer que eu embale? Não, o dele é um alcatra? Dois? Dá 12? Isso. O dele é dois alcatra e o dele é um... Um alcatra. Isso. Um alcatra. Quer que eu embale ou o senhor já vai levar na mão mesmo? Comendo. Não, não. Ah, é. Desculpa. Ó, o Bruno, dele aqui. Aqui, ó. Pode ficar à vontade. Esse aqui, Dudu? É, esse. Tem que levar a máquina, então. Só não sei quanto ficou. 71. 72, né? É. Pode pôr? O de vocês é só mais um casta? Só. Isso, pode pôr. Tá bom assim já pro senhor? Quer deixar mais um pouco? O casta tá bom assim? Quer deixar? Já tá quente ali o palitinho. Beleza? Vai levar? Ó, vai fugir ali, né? Quanto que é? 6,50 o casta. Bruno, fecha o deles aqui. Dois casta, dois medalhão. É, dois ao... Três alcatra, dois cafta, dois medalhão, um tulipa e três refri. Fechou? Cadê a máquina? Ah, eu ia sair. É cartão, senhorzinha? Quanto que é? 50. Certinho? É, muito obrigado, tava gostoso? Quando precisarem, só... Obrigadão. Agora metemos pressão. Esquece. Agora pegou primeira vez minha, hein? Primeira vez, Lucão, no movimento e ainda foi mais tranquilo. Tem mais um iFood aqui pra fazer. Deu nem pra iniciar o vídeo, você tá doido. Você é louco, rapaziada. Que correria agora. Eu falo pra vocês que o movimento vem do nada. Estava tranquilo. Do nada assim, ó. Começa a chegar um monte de cliente, graças a Deus. Bom, nem deu tempo de eu começar o vídeo. Ia fazer um takezinho aí no começo, mostrando alguns espetos que estavam saindo. E em seguida começar o vídeo. Mas começou a chegar cliente, não tinha como eu parar a gravação só pra iniciar o vídeo. Então decidi continuar e estamos aqui. Repondo alguns espetos, gordurinha, fazer aquela fumaça e vamos pra cima, rapaziada. Mais um vídeo se iniciando, provavelmente o último vídeo da nossa série, provavelmente não, é o último vídeo. A partir de hoje, quer dizer, hoje batemos ou batemos essa meta, último dia pra bater. Temos que vender 270 espetos, uns 200 e pouquinho, não sei ao certo, quem assistiu o último vídeo já sabe. Então pessoal, estamos próximos pra finalizar a série. Muito feliz em estar conseguindo bater essa quantidade de espetos vendidos. É o recorde dentro da empresa. E é um recorde ao vivo, vamos dizer assim. Porque estou mostrando passo a passo para todos vocês verem que é possível. E bom, rapaziada, como essa série está chegando ao fim e eu gostei de postar vídeo todos os dias, eu preciso continuar com isso. Vocês gostaram? Deu bom, entendeu? Só que para isso eu preciso de algum conteúdo. E para isso eu preciso da ajuda de vocês. Eu tô com um novo empreendimento em mãos, que é a distribuidora de bebidas da minha mãe. Deixa uma foto aí, editor. Quem me acompanha no Instagram já viu. E tá começando agora. Eu posso gravar um negócio dela, ajudando ela, o dia a dia da distribuidora. Mostrar para vocês que do zero dá para chegar a algum lugar, entendeu? Começando com pouco, porque minha mãe começou com pouco também. Então eu preciso saber de vocês. Querem essa série com a distribuidora da minha mãe? Só deixar nos comentários e bastante like. Vamos pra cima de mais um dia daquele jeito. Gordurinha aí, ó, pra fazer aquele cheiro, né, Lucão? Lucão tá representando o terceiro dia, tá metendo marcha já, rapaziada. Se empenhando bastante, tô gostando de ver, hein? Tá de parabéns. Vamos pra cima. Bugalu, que também não tem nem o que falar. Só o quê? O que você tá escondendo? Tava jogando aí, ó, rapaziada. Tava jogando aí, fi. Tá escondendo agora da rapaziada, né? Tem nem vergonha na cara. Em horário de... Olha lá, jogando. Em horário de trabalho, rapaz. Vê se pode, rapaziada. Vê se pode. Tô brincando. Vamos pra cima. Ó a gordurinha, ó a gordurinha. Ó a gordurinha. Cheiro, cheiro. Cliente. Marcha! Mais um pedido saindo, rapaziada. 10 de alcatra. Uma cebola que é de outro pedido, que por sinal já está aqui o resto, ó. Tá faltando só essa aqui, que já dá pra embrulhar aqui, Bruno. Olha isso aqui. Você tá doido.
Isso que o cliente vem retirar. Vamos pra cima, dá pra embrulhar esse já. E aí, Lucão, representando aí na churrasqueira? Hoje vendeu, hein? Hoje vendeu bem, né? Aí sim, da hora. Marcha! O Ian já vai vir pra entrega. Essa bodega aqui tá com problema de novo, rapaziada. Dá uma olhada. Ó o escape, o que que tá acontecendo? Olha isso. E agora? Só que depois para, ó. Tipo, agora parou já, ó. Tá vendo, ó? Ela para depois. Eu não sei se é gasolina ruim, sabe? Porque só faz isso assim que liga. Não tá fazendo barulho, não tá fazendo nada, não tá afetando em desempenho. Alguém mecânico aí pra mim dizer o que que tá acontecendo com essa moto? Quem acompanha a saga dela desde que eu comprei essa moto, já foi umas 3 vezes pra oficina por causa do motor. Cê tá doido. Coisa linda. Marcha! Nosso amigo Rico aí, ó, dono da porra toda do Uberaba. Magnata, tá na casa, rapaziada. Falou que o que não vender ele vai comprar tudo, então Deus já tá garantido, hein, rapaziada. Falou que tem a cervejinha, vai deixar paga hoje pros guris. Então, ó, ele quer ficar bêbado, já aproveita e já deixa umas pagas pra nós. Não, você só tem esse original aí, cara. Que você toma? Quero tomar um uísque. Olha o uísque. Eu falei que é magnata, só toma o uísque. Meio dia, dor de cabeça. É meta, marcha. Bom, rapaziada, chegamos em casa. Já estamos aqui realizando o fechamento. Vou confessar que estou muito feliz pelo resultado que tivemos aí nesses 30 dias. Pra falar a verdade, não foi nem 30 dias, né, rapaziada, que a gente bateu essa meta. Porque eu falei em 30 dias, mas foi um erro meu. Eu tinha que ter falado em 30 dias corridos. No caso, seria 30 dias trabalhados. Não foi o que aconteceu. Eu falei em 30 dias e a gente contou do dia 10 ao dia 10, né? Se fosse 30 dias corridos, seria somente os dias trabalhados. E se a gente for parar pra contar, se eu não me engano, a gente trabalhou 26 dias, 24 dias, algo assim. Então foi um pouco menos que 30 dias. Bom, rapaziada, o intuito dessa série é mostrar pra vocês o empreendedorismo em si, sabe? Não é simplesmente mostrar venda, não é simplesmente mostrar meu dia a dia, e sim o foco é no empreendedorismo, pra vocês verem que um negócio realmente dá certo, e pra dar certo só depende de você. Estamos aí nesses 20 e poucos dias trabalhando demais, eu e toda a minha equipe estamos trabalhando demais pra correr atrás dessa meta. Óbvio que a pressão estava em cima de mim, né? Eu passava a meta pra eles também, mas obviamente que a pressão estava em cima de mim, pois eu que botei minha cara a tapa aqui, falei que em 30 dias iria vender 7 mil espetos. Então eu tinha que correr atrás disso. E graças a Deus, com bastante trabalho, graças a Deus com bastante esforço, com bastante venda, graças a Deus com a ajuda de todos os nossos clientes. Eu não gosto de falar ajuda, porque não é uma ajuda, né? Eu tô vendendo o meu produto, né, rapaziada? Meu produto satisfaz meus clientes. É uma satisfação estar comendo um espetinho. Eu não gosto de falar ajuda porque meio que parece que eu tô me vitimizando. Ai, compre espetinhos pra me ajudar. Não é isso, tá? Então eu não gosto muito de falar ajuda. Mas também vou falar com a ajuda deles, porque se não fosse os clientes, né, nós não iríamos estar batido uma certa marca de espetos vendidos nesses dias. Bom, vamos voltando ao assunto. Como eu falei, essa série em si, rapaziada, não é pra mostrar as vendas somente, não é pra mostrar meu dia a dia, pra mostrar minha correria, mas sim pra mostrar o empreendedorismo, pra vocês verem a base de tudo, pra vocês terem noção de como funcionam as coisas. Eu tentei passar a essência de tudo pra vocês verem o real empreendedorismo, pra vocês verem que não é simplesmente chegar, abrir um espetinho e pronto, que não é chegar somente estar ali vendendo. Tem bastante coisa atrás disso. Dentro dessa série eu mostrei muito, muito conteúdo pra vocês. É muita dica que eu passei dentro dessa série. Então quem conseguiu acatar, que acompanhou certinho a série, conseguiu extrair muita coisa de dentro dela, entendeu? É basicamente isso. Então, pessoal, essa série vai chegando ao fim. Hoje é o último vídeo, a gente batendo a meta ou não batendo a meta. Hoje é o último vídeo, pois já passamos do dia 10, que era o último dia que a gente tinha pra bater a meta. E bom, eu só tenho a agradecer a todos vocês que estão me acompanhando. Só tenho a agradecer a todos vocês que me mandaram energias positivas. Eu fico muito feliz em estar gravando isso também
pelo fato de eu estar passando essa visão de negócio para vocês e também de estar vendo que muita gente está se inspirando para abrir algum tipo de negócio assistindo essa série, seja um espetinho ou qualquer outro ramo. E eu ler esse tipo de comentário já me deixa muito feliz. Então, se eu bater ou não bater a meta, o meu compromisso já está certo com vocês. Que é inspirar, que é passar essa essência para vocês. Essa é a maior meta aqui dentro do canal e enquanto eu tô gravando os vídeos. Mas enfim, a gente impôs uma meta e quando eu falo que eu vou bater, eu vou bater. E agora eu vou mostrar o fechamento durante esses 20 e poucos dias de vendas pra vocês. Espero que vocês fiquem felizes. Nunca desista dos seus sonhos. Se vocês colocam metas, é pra ser batidas. E sem metas, não há conquistas. Você precisa ter uma meta dentro do seu negócio, dentro da sua vida, pessoal. Então trace uma meta dentro do seu negócio, que você vai vender tanto, que você vai alcançar tal marca. Enfim, trace uma meta que é muito importante. E a nossa meta dentro desses 20 e poucos dias foi de exatamente... 922 espetos vendidos em 3 dias. Nós conseguimos vender 2.514 espetos, pessoal. Enfim, batemos a marca aí de mais de 4.500 espetos vendidos, rapaziada. Vocês podem ver aqui que passamos da marca de 6.000 espetos vendidos. E a nossa meta dentro desses 20 e poucos dias foi de exatamente 7.037 espetos vendidos, pessoal. Mais de 7.000 espetos vendidos em menos de 30 dias. E eu só tenho a agradecer a todos. Uma marca muito importante. Um recorde, pra falar bem a verdade. Se eu falar que eu vendi mais de 7.000 espetos em menos de 30 dias, eu vou estar mentindo. É o recorde, assim, dentro da empresa. Eu acredito que daqui pra frente eu só vou estar traçando metas maiores. Possivelmente trazendo mais uma série pra vocês daqui um tempo para não ficar enjoativo, né? Então pode ficar tranquilos, eu sei que vocês gostaram. Vou estar trazendo mais algumas séries para vocês. Muita gente gostou da ideia da série da distribuidora que eu estou iniciando do zero. É um empreendimento da minha família, não vou dizer que é meu, pois não é meu, mas eu vou estar junto dentro daquele ambiente. Então vou trazer uma série para vocês iniciando uma distribuidora do zero até um certo ponto, vamos dizer assim. Eu vou gravar um vídeo para vocês, talvez, do primeiro dia de vendas até o último dia do mês de vendas, fechando 30 dias de vendas, algo assim. Eu quero bolar algo, uma série com alguma coisa assim pra vocês. Então aguarde que nos próximos vídeos vai vir novidades. Se eu não me engano, dessa série tem mais um vídeo pra sair ainda, que é realmente o fechamento de tudo, né? Mostrando detalhadamente as coisas aqui no computador pra vocês, passando pro pessoal lá que a gente conseguiu concluir a meta. Então aguardem, tá? Mas muito obrigado de antemão quem vê, quem acompanhou essa série. Muito obrigado a todos que participaram. Vamos pra cima. Mais uma meta concluída dentro da empresa, dentro do canal. E é daqui pra melhor, fechou? Gratidão a todos, foram 21 vídeos bem sucedidos, 21 vídeos de muita alegria, de muita risada e de muito conteúdo pra vocês. E essa é a estrutura do Eduardo Bonacolsi. Esse é o Eduardo Bonacolsi, não tem jeito, só coisa boa, só conteúdo pesado pra vocês, fechou? Muito obrigado a todos que acompanhou, espero vocês no outro vídeo, espero vocês numa próxima série que está por vir, e vem acompanhando o canal, se inscreve, deixa o like, compartilha essa série, compartilha a playlist dessa série para todos seus amigos acompanharem. E é nóis, até o próximo vídeo. Valeu, falou e fui!